E aí, galera, beleza, gente? Olha só, hoje sabadão aqui em Santa Clara do Oeste. Vamos fazer um passeio de barco agora e ir lá para Minas. Vamos ver se hoje tem pescaria, hein, galera? Enquanto isso, a gente vai aproveitar o passeio. Né, sogrinho? Fala aí. Dá um oi. Oi. É isso aí, galera. Galera, olha só quanto tuiuiu, gente. Chapeuzinho é bom, né, Carinha? Oi? Chapeuzinho que é bom, né, Carinha? É, vamos chegar lá pertinho deles? Tá bem pertinho? Olha quanto, galera. Chegar pertinho eles voam, será? Tá andando. Tá andando já. Acho que não dá pra passar por aqui, né? Olha que andando. Estão tudo andando de fileirinha. É bonito, é, olha. Olha que lindo, ó, gente. Ó. Olha isso. Mas é bonito, hein? Olha quanto, gente. Acho que dá pra passar assim. Mas eles já estão indo. Tudo de fileirinha. De fileirinha, tudo de fileirinha. Cuidado aí. Galera, tô chegando bem pertinho deles. Olha que tem mais, ó. Ai, que lindo! Caramba, foram lá pra longe. O escuro é macho? Aqui é o macho, o escuro. Esse aqui é o macho, galera. Eu tenho o macho. Olha o... Onde está lá? Foram lá pra... Lá pro outro lado, né? Olha lá, galera. Foi um pouco pro lado de cá. Outro pouco, voou lá pro outro lado. Aqui é um curti pra curtir. Então, galera, é isso. Agora vamos pegar o barquinho agora pra partir. Aqui, galera. O bar da ponte lá pra lá já é o Paraná. Ó, Rio Paranaíba. O Rio Paraná. Galera, estamos aqui, ó. O Rio Paraná. Olha isso, galera. A gente vai começar o nosso passeio daqui, gente. Tá aprontando o barquinho. E é isso, galera. Galera, pezinho de pimenta pra gente poder plantar lá no sítio. As plantinhas aqui do meu sogro, as pimentinhas, ó. Ó, galera, a ponte rodo ferroviária. Quer ficar aqui onde? Quanto que o rio baixou, gente?
estamos chegando, galera. É aqui. Aí, galera, tanto que o rio tá baixo, gente. Olha isso. O barquinho tá lá longe. Vamos lá. Olha isso. Aí, galera, a água ficava aqui, ó. Vocês estão vendo? Onde tá eles aqui? E olha só aonde o rio tá agora. É. Tá bem baixo mesmo. Será que tá calor, galera? De 30 graus pra cima. Aí, galera. 3 pezinhos de jabuticaba, gente. Olha lá. Elas ainda estão verdinhas. Olha lá. 1, 2, 3. Gente, que sossego aqui. Esse pezinho de goiaba, galera. Aqui dentro vai ser o rancho. Com essa visão maravilhosa, gente. Lá vai meu sogrinho lá. Lá vai ele. Ai, que lindo, galera. Os patinhos. Que gracinha. Oi, galera, que lugarzinho mais gostoso, gente. Olha isso. Show, né? Essa sombrinha, esse ventinho. Olha o rio lá no fundo, galera. Olha. Um macaquinho. Fugiu. Perdi ele de vista.
Ó, galera, o macaquinho desceu. Tá aqui no chão, ó. Só que ele vai subir, quer ver? Fugiu. Cadê ele? Olha só onde ele já tá, lá em cima. Ai, não vou passar, não. É, bonitinha, bem longe. Ai, cara. Para de me assustar. Aí é piloto, hein? Vem aí, ó.
nem sei mais onde ela tá. Aqui, capivara. Sei lá onde ela tá. Acertar em cima. Deixa eu bater. Vai bater o bico do ar. Perdi. Aí vai vir na outra, velho. Segura o bordo aí pra deixar aí mesmo. Galera, pensa num boi maravilhoso, hein? Gente do céu, 34 graus, galera, tá aqui. Só um banho de rio mesmo, né? Gente, tá muito bom, cara. Muito bom mesmo. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha, galera. Areia clarinha, ó. Tá muito gostoso. Beleza. Essa parte aqui, galera, a água tá quentinha. Mas aqui já tá mais geladinho. Me banhei ali, ó. Tá mais gostoso. Tá muito delícia, gente. Por que que tu correu? Ai, galera. Que linda essa areia, gente, ó. Areia de praia mesmo. A diferença é que a água é doce. Olha só, galera. Que top. Tem um córrego ali? É? Uhum. Água, a areia tá quente. Uhum. Aqui que você falou? Olha. Que top! Meu Deus, já cansei, gente. Você é louco. Você anda nessa areia aqui, seu pé vai afundando. Sedentarismo tá demais.
Aí, galera. Olha isso. Caraca, velho. Foi por aqui. A xícara? Nossa. Olha aí, galera. Um ouro. Quanto tempo faz que alguém não vem aqui? Nossa. Essa areia aqui tá afundando, cansa. Ah, duna de areia. Tá água pra todo lado. Aqui, ó. Tô indo, tô indo. Eita. Não, eu não. Vai lá. Não, tá quente. Olha pra cá, que gostoso, cara. Tá gelada ali? Ai, vou descer aqui, gente. Será que eu caio? Ó. Quer que eu te filme? Tá doido. Passar essa vergonha aí. Meu Deus. Foi. Nossa. Ai, que água gostosa. Olha isso. Vai lá. Não, tá doido. Então desliga, fica lá. Filma que você é. É, tá quente. Mas é o calor. É, falou por ela ser. Olha, mas a areia tá quente, né? Acho que a água. Ali no rio também, tá bem quentinho a água. Ai, galera, que delícia. Parece um casco de tartaruga. Olha ela aí. Deixa eu ver agora. Parece um casco de tartaruga. É sério aqui, sabia? É sério, que legal. Ai, será que eu consigo? Ai, consegui. Beleza, né?